A minha alma volta em outra sua alma pessoa. Vai voltar em outro corpo. Físico. Corpo físico é diferente. Tá. A alma volta sempre ao mesmo. E a última pergunta. O que uma pessoa fez de tão errado numa vida passada a ponto de voltar nessa como o Bolsonaro? Ué, deve ser que ele nasceu como petista, né? Tem que consertar.